Olá, galera. Seja bem-vindo ao canal Alpeis TV oficial. No vídeo de hoje respondo: Será que o um Nokia 2.4 tem suporte para a tecnologia do Wi-Fi 5G? E a resposta é: não. O Nokia 2.4 não tem suporte para a tecnologia do Wi-Fi 5G, assim não dá para utilizar o Wi-Fi da melhor forma possível. Antes de acabar esse vídeo, Assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy 02 Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.